Memag, mais conhecido como Pirata, o Pirata da Alegria. Obrigado pela oportunidade de expor a minha história, mas eu sei que o seu tempo é precioso, então eu vou direto ao assunto. Depois, se você quiser saber um pouco mais da minha história, eu te conto como tudo começou. Quero convidá-la a fazer parte do meu projeto de inclusão social de pessoas portadoras de deficiência, usando o esporte como veículo dessa inclusão, com apenas R$1 mensal, isso mesmo, com apenas R$1 ser depositado nessa conta todo mês. Assim. Tenho um sonho em um atleta de ponta, mas o objetivo é chegar dando o meu máximo. Mas para que eu possa usar o esporte como um veículo de inclusão social e motivar o máximo de pessoas possível, eu preciso da sua ajuda, a fim de obter recurso financeiro para despesas como manutenção do equipamento, inscrições nas competições, translados inicialmente municipais, estaduais, quiçá no exterior. Agora, se você tiver um tempinho, eu vou te contar um resumo da minha história. Então vamos lá. Hoje eu tenho 56 anos e aos 49 anos eu era ator e músico. E com meu show Sem Buzina, criei o personagem O Pirata da Alegria e me apresentava nas melhores casas noturnas de São Paulo. Já com a minha banda, Scratchos Co, me apresentava em casas de shows, eventos e na TV. Programas como Ratinho no SBT, Marcos Mion na Bandeirantes, Rosa e Rosinha na Gazeta e o saudoso Pedro de Lara no Canal 21. Mas em 14 de abril de 2010, sofri um acidente de motocicleta onde tive múltiplas fraturas. Foram 6 arcos costais que me perfuraram o pulmão e o baço, 9 processos espinhosos, clavícula esquerda e as vértebras T3, T4 e T5 que me deixaram paraplégico. Após 15 dias em coma, comecei a minha luta contra as sequelas e como conviver com elas. Um ano e meio na cama, lutando contra úlceras de pressão, devido ao longo tempo acamado, mas principalmente pela imperícia de enfermeiras e auxiliares que não me viravam no tempo certo. Me reabilitei no Instituto Luci Montoro, onde jogo tênis de mesa até hoje. Lá eu conheci o Ireno, um paciente. Ele me apresentou a ONG Cell, onde jogo handball em cadeiras de rodas e lá também sou voluntário e ensino tênis de mesa para os ACDs da ONG. ACDs, atletas com deficiência. Mas com 2 anos e meio de paraplegia, conheci o paraciclismo, que hoje é meu esporte principal. É através dele que eu corro atrás de novos ACDs, levando uma mensagem de esperança e que podemos sim ser felizes usando o esporte como inclusão social. Bom, é isso. Esse é o resumo da minha história. Agora, eu vou te contar o que eu pretendo com tudo isso. Missão: provocar nos portadores de deficiência física a vontade de abraçar a vida através da prática esportiva. Mas o mais importante, tirá-los de dentro de casa e colocá-los de volta à vida. Sim, porque ela continua e apesar de nossas limitações, podemos vivê-la com qualidade plenamente. Provocar nos empresários e pessoas físicas com essa nova forma de contribuição de maneira prática e sem onerar o seu orçamento o interesse de fazer parte desse time campeão e me ajudar a achar esses ACDs. Visão: no futuro, quero solidificar ainda mais essa ação com a criação de um instituto com a missão de procurar portadores de deficiência física que se enquadrem em algum tipo de esporte, principalmente nas regiões mais carentes, inicialmente de São Paulo, e com a intenção de estar presente em todo o território nacional. Valores: ACD, acima de tudo. Equipe: através da União, buscar o aprimoramento das ações. Práticas esportivas: atualizadas e respeitando as regras de federação e comitê. Ações: está sempre acima da expectativa do ACD. Inclusão social: abordar esse tema com muita seriedade. Segundo o IBGE, 25% da população tem algum tipo de deficiência, ou seja, são 45 milhões de pessoas com necessidades especiais. O que mais me incomoda é saber que nesse momento existem centenas,
milhares deles que estão esquecidos dentro da sua casa e poderiam estar fazendo parte desse time e mudar radicalmente o rumo da sua história. Gente, obrigado pelo interesse e conto com a sua contribuição. Agora, se você tiver alguma dúvida, sugestão ou até mesmo crítica, estou à disposição através do meu e-mail. E para você ficar sabendo o que eu estou fazendo, acompanhe a minha fanpage, Correndo para a Vida. Lá eu vou pôr o meu calendário e as pessoas que foram beneficiadas com essa minha ação. Obrigado, fiquem com Deus e até lá!